Santo Agostinho em defesa da verdade. Dando continuidade à série sobre relativismo e história da verdade, hoje falaremos sobre a perspectiva do filósofo e doutor da Igreja Santo Agostinho a respeito da problemática filosófica da verdade e do relativismo. Nosso principal objeto aqui será o seu livro Contra os Acadêmicos, embora iremos mencionar outro. Outros. Então, com, conforme a série, hoje continuamos a reflexão sobre relativismo. Oliver Talk. Bem-vindo ao seu podcast de hoje. Enjoy. Eu sou o André Asso Barreto e seja bem-vindo a mais um Oliver Talk. O objetivo de hoje é é falar então portanto sobre a perspectiva agostiniana a respeito do problema da verdade do conhecimento e portanto por consequência o enfrentamento dado por Santo Agostinho ao problema do relativismo e mas antes disso fiquemos aqui com os avisos não se esqueçam de nos patrocinar via apoia-se ou via Oliver Club então, no Apoia-se, você tem acesso a alguns benefícios, mas não ao Teatro das Ideias. Se você for para o Oliver Club, você tem acesso aos mesmos benefícios e ao Teatro das Ideias também. Tá? Então, no Apoia-se é barra apoia Oliver Talk e no Oliver Club é olivertalk.com.br Oliver Club. Lá você vai ter acesso ao nosso programa de formação liberal, nosso programa de formação em educação liberal, o Teatro das Ideias, onde a gente lê, explica e comenta para todos as obras clássicas na ordem de leitura sugerida pelo Mortimer Adler. Quem assina ou nos apoia tem acesso a muitos conteúdos exclusivos: a revista Cronos, o Guia, que é o Guia Bibliográfico e Cultural do Albert Talk, podcasts exclusivos. E muito mais. Antes de começar, não se esqueça de assinar agora o podcast Oliver Talk no Spotify, no iTunes, no Soundcloud e no Deezer, ou no seu aplicativo de podcast favorito da Google Play ou da Apple Store. Caso esteja ouvindo pelo YouTube, não se esqueça de se inscrever no canal e ativar o sininho para as notificações. Então vamos lá. E antes de irmos, né, não se esqueçam também de prestigiar o trabalho do Mr. Romanini. Os links estão aqui na descrição do podcast, onde quer que você esteja ouvindo. Prestigiem o trabalho do Mr. Romanini, que faz aqui as belíssimas artes do Oliver Talk. É, a Wake Up Imperium e a Speak Up Imperium são aí os empreendimentos do nosso querido Mr. Romanini. Então, uh, por que Santo Agostinho? Né, gente? Vamos começar por aí. Alguém poderia perguntar, mas nos episódios anteriores você falou de Platão e de Sócrates. Por que, que você está pulando algumas coisas aí e está passando direto para Santo Agostinho? Uh, por que não falar dos estoicos? Por que não falar dos de Aristóteles? Enfim, por que você está fazendo esse pulo, dando esse salto na ordem das coisas? Bom, primeiramente porque a ideia. Não é fazer uma, uma, uma história passo a passo, nem do problema, nem da filosofia como um todo. Aqui a gente está fazendo um problema, a gente está estudando um problema filosófico, levemente é, guiado pela cronologia histórica. É, eu, eu aqui eu não sou, eu não li todas as obras de Aristóteles. A filosofia de Aristóteles, certamente objeta o relativismo, evidentemente, Aristóteles foi o grande sistematizador da lógica, e a lógica aristotélica é uma, uma, uma objeção por si só à ideia de que a verdade é relativa. Você tem ali princípios, né? princípio de, da não contradição, princípio do terceiro excluído, a lógica silogística, etc, etc, tudo isso que uh, tem a ver com a nossa discussão, mas não é uma refutação direta, não é uma crítica direta, né? não é um embate, especificamente com o relativismo. Então uh, esse é um dos motivos pelos pelo qual nós não vamos nos dedicar em episódios em episódio ou episódios a, a Aristóteles. Uh, Santo Agostinho, né, Então, mas a gente falou de Sócrates, falou de Platão, e agora a gente vai falar de Santo Agostinho. Santo Agostinho endereçou obras, endereçou objeções diretas aos relativistas, aos céticos a gente vai discutir isso em detalhe é, em suas obras e foi profundamente influenciado por Platão. Né? Isso pode ser de conhecimento de alguns, mas talvez não seja do conhecimento de outros. Santo Agostinho foi um platonista, num certo sentido. Né? Absorveu muito da filosofia platônica e trouxe para o seu pensamento, para a sua reflexão etc Então, a gente tem um elo aí também de ideias, né? mais do que meramente histórico. É... Então, eu vou pontuar aqui como que foi a perspectiva, a abordagem de Santo Agostinho diante do problema do relativismo. É... Isso vai ser feito em duas etapas. É... Será uma etapa introdutória no episódio de hoje e uma etapa concluinte no próximo episódio. Então hoje eu vou contextualizar, né, mais ou menos na mesma pegada dos dois episódios sobre, é, dos dois episódios sobre Platão, tá? E a gente vai fazer aqui muito provavelmente dois episódios sobre Santo Agostinho também. Então vamos lá. Um primeiro problema uh, para a gente pensar na questão do relativismo, né, ou seja a ideia de que as coisas são relativas, relativas a algo, seja lá o que for. Um primeiro problema para a gente analisar essa questão dentro de uma concepção de Agostinho, de um, de um doutor da igreja, de alguém que vai buscar alicerces racionais, filosóficos para a sua fé. Né? Santo Agostinho vai fazer muito mais do que isso, mas vai fazer isso também. Então a gente tem um problema. Se a bondade for absolutamente relativa. Nós estaríamos diante de um paradoxo extremamente nefasto, pois nada poderia nos impedir de desejar algo de maneira irresponsável, isto é, sem levar em conta o mal que podemos causar ao trem, nem julgar como errado aquilo que reprovamos. Desde já pode-se vislumbrar o problema do relativismo e o interesse de uma investigação acerca de referências universais que orientem no agir. Então, um primeiro problema. Então, assim, evidentemente que alguém é, como um santo, um doutor da igreja, alguém que está preocupado com a intersecção entre fé e verdade religiosa, e, e, e verdade num sentido puramente filosófico, são as questões éticas. Né? Então pensem aqui, se não existem bem e mal absolutos, e a questão não é exatamente aqui. É, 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 eu estou colocando isso para ilustrar, né? porque Santo Agostinho também, além do, dos relativistas e dos céticos, Santo Agostinho também enfrenta os maniqueístas, que é justamente essa ideia do bem e do mal como coisas absolutas. Né? Mas isso é um outro ponto. Então, em vez de absolutos, vamos entender aqui objetivos. Então, se nós não, não, não temos bem e mal objetivos, do ponto de vista da ética, que tipo de problema a gente passa a ter? Bom, fica, eu fico inviabilizado de fazer o bem para os outros, porque esse, esse meu, essa pessoa para quem eu estou fazendo o bem pode interpretar o que eu estou fazendo como um mal. Então, e aí, como é que se não, se não tem uma régua, uma baliza objetiva que me garanta e que me separe bem e mal, eu não, a minha ação para com os outros fica totalmente afetada. Porque eu não sei se a pessoa que é objeto, que possa ser objeto de alguma ação minha, não vai não, pode não interpretar, não entender, né? A, a partir do, da, da régua relativa que ela utiliza, a minha ação que eu entendo como boa pode não ser é, boa para ela. E aí a gente tem um problema. Então como é que a gente. A gente não consegue avaliar, a gente não consegue classificar uh, as ações como boas ou más, e isso. Tem muita implicação para a ética e muita implicação para as nossas ações em relação aos outros. Então, esse é o um, um, primeiro ponto que eu, que eu queria chamar a atenção. Né? Ou seja, se não há mal ou bem objetivos, eu posso estar fazendo mal a alguém quando julgo estar fazendo o bem. É, aqui né, nessa nesse episódio de hoje e no próximo. Eu vou estar usando uma refer... Eu vou estar usando o livro contra os acadêmicos de Santo Agostinho vou estar usando o livro sobre a felicidade de Santo Agostinho que é onde ele enfrenta são, são livros escritos ali é, com uma certa proximidade de tempo aliás ao mesmo tempo dizem alguns é, que, que que portanto as reflexões na cabeça do próprio santo Agostinho estavam muito próximas. E vou usar também uma tese de doutorado do Pedro Calixto Ferreira Filho, uma tese de doutorado da USP que foi orientada por um professor chamado Moacir, me foge aqui o restante do nome dele, mas é um medievalista também de, de excelente calibre da USP. Então eu vou usar a tese de doutorado como uma das referências a tese de doutorado do Pedro Calixto Ferreira Filho. Que para quem quiser, não né, sempre aquela coisa, né? A gente atende todos os públicos. Essa é uma razão também para dividir o, os episódios. Né? Tem gente que consegue acompanhar mais rápido, tem gente que consegue acompanhar mais num ritmo mais lento. Então a gente vai bem devagar mesmo, passo a passo, divide para ficar mais curto, para ficar mais acessível. Quem quiser se aprofundar por conta própria, pode buscar a tese de doutorado do Pedro Calixto Ferreira, filho que se chama O Estamento da Verdade no Contra uh, os acadêmicos de Agostinho. Perdão, tá gente, não é do Pedro Calixto Ferreira Filho. Isso daqui é do Pelaio Moreno Palacios, A tese de doutorado é do Pelaio Moreno Palacios, orientada pelo medievalista da USP, professor Mo, professor doutor Moacir, né, que eu não me recordo sobre o nome dele aqui agora. Então, quem tiver interesse em se aprofundar é um belo trabalho, e não é uma compre de compreensão muito, muito dificultosa, para se aprofundar nessa questão. Aqui a gente está sempre trabalhando naquele nosso esquema que é atender o leigo interessado. E dar aí elementos para aqueles que quiserem. Para quem essa questão aqui for uma questão interessante, mas não extremamente interessante, beleza, ouviu o podcast, aprendeu, captou alguma coisa. Quem acha muito interessante e quer ir além. A gente sempre dá os elementos também para que cada um vá além nas suas investigações e pesquisas. Então, um primeiro ponto: né? a nossa ação se torna muito complexa à luz do relativismo. Né? Então, se bem e mal não são objetivos, agir perante outras pessoas se torna algo complexo e complicado. Outro problema, que eu acho que é muito claro e que é importante para o contexto de Santo Agostinho, que vai ter várias reflexões aí sobre o pecado, né? Se bem e mal são relativos, não faz sentido falar em pecado. Então, veja, você pode, existem ações que são pecaminosas e que são de você para com os outros, mas existem pecados que não dizem respeito a você agir em relação a alguém. Você pode cometer esses pecados por conta própria. Agora, como é que eu classifico uma ação como viciosa, como pecaminosa, se o bem e o mal são relativos. Então isso é altamente problemático. Por quê? Mais lá para frente, eu vou falar a respeito do fato de Santo Agostinho ter levado essa questão do relativismo, da verdade, do conhecimento, em profunda consideração, com muito cuidado, uma, com uma questão assim, seríssima. Né? Para Santo Agostinho, essa era uma questão seríssima. E um primeiro motivo que a gente pode vislumbrar. De por que isso era uma questão seríssima para Santo Agostinho, é, é justamente esse. Né? Então, olha, se você precisa articular uma teoria a respeito do pecado, uma explicação a respeito do pecado, se você tem um pressuposto relativista, onde coisas boas e coisas más, coisas boas e coisas ruins, são relativas a contextos, a épocas, a, a culturas e por aí vai então o conceito de pecado ou se esvazia muito ou praticamente se perde. Na verdade, o que você pode ter é um pecado relativo também. Olha, numa determinada cultura a monogamia é a ação virtuosa. Numa determinada outra cultura a poligamia é uma ação virtuosa. E nenhuma das duas é pecado dentro de cada esquema cultural dessas respectivas culturas. Então você teria uma espécie de pecado relativo também, mas do ponto de vista teológico, isso não faz muito sentido, não é muito útil. Né? Então, uma das razões pelas quais. Né? Por isso que é, você ser religioso e ser relativista né? é muito contraditório, é muito estranho. Né? Existe todo tipo de aberração solta por aí, essa com certeza é uma delas, mas é, do ponto de vista de, de coerência intelectual. Isso é algo muito problemático. Então a gente consegue começar a vislumbrar motivos pelos quais Santo Agostinho uh, teria interesse, e de fato o fez, uh, no enfrentamento do problema da verdade, do conhecimento, do relativismo, etc. etc né? Então, essa obra, né, a obra onde Santo Agostinho enfrenta esse problema, é uma obra chamada Contra os Acadêmicos inclusive a, o grupo, né, a, o grupo, a página, que é excelente, eu adoro eles, eu sou fã dos caras. O contra os acadêmicos, de vez em quando eles têm que postar uma explicação sobre da onde vem o contra os acadêmicos deles. Né? Então da onde que vem o contra? Não é contra os então alguém poderia entender como? Ah, nós somos contra a academia, a academia no sentido de universidade, né? Há muita gente. Quem olha a página contra os acadêmicos de orelhada, talvez até pense isso mesmo. Mas não é isso, é uma referência a um certo tipo de prática filosófica, chamada prática filosófica acadêmica, que, por exemplo, Santo Agostinho já lidava, já enfrentou e, e já considerava problemática. Então é, é contra esses acadêmicos que eles que são, é contra esses acadêmicos que Santo Agostinho era. E não no sentido meramente de contra a filosofia universitária, era contra a, a, a academia. Os acadêmicos eram um tipo de filósofo. Então, os, os contra-os acadêmicos são contra o tipo de filosofia praticada pelos acadêmicos. E não exatamente contra a academia num sentido mais geral. E o que, que, o, o que, que Santo Agostinho quer né, nessa obra? Contra os acadêmicos é uma obra contextualizada no momento que Agostinho pretende superar o ceticismo. Eu não me recordo se eu já falei isso em outros podcasts, talvez sim, talvez não. Mas muitos filósofos tomam como ponto de partida da sua produção filosófica a superação do ceticismo, o enfrentamento do ceticismo. Então, olha só que interessante. E ceticismo tem a ver com relativismo. Né? Eu já brinquei que o cético é o relativista com coragem. O cético é o relativista que deu um passo adiante. Porque se você está falando que não existe verdade absoluta, não existe verdade objetiva, só existem verdades. Se existem verdades, na verdade não existe nenhuma verdade. E é isso, essa é a posição que o cético toma. Né? Olha, não existe verdade, ou se existe, não podemos acessá-la, não podemos conhecê-la. Tem variantes aí do pensamento cético, mas é mais ou menos por aí. Então, Contra os Acadêmicos é uma obra em que Santo Agostinho está querendo superar o ceticismo, né? é, onde ele quer encontrar um critério de verdade. Né? Eu já devo ter falado isso nessa própria série, e eu vou falar um pouco mais sobre isso no episódio específico sobre a refutação mais geral do relativismo. Mas é, o, um dos grandes problemas é: e não é, não é que a gente vá procurar um critério pela verdade porque Por esporte. É porque tudo precisa de critério. Né? É, e aí, o Santo Agostinho está, no, contra os acadêmicos, tentando estabelecer, tentando encontrar um critério para a verdade. É, nesse, nesse livro, Santo Agostinho também trabalha um pouco com a ideia de que a verdade está no homem, mas a gente precisa entender isso. Não é a verdade está no homem lá no sentido de Protágoras. Lembram da frase de Protágoras? O homem é a medida de todas as coisas. Não é nesse sentido, obviamente, que Santo Agostinho está dizendo que a verdade está no homem. A verdade está no homem no sentido de ela pode e deve ser desperta no homem. Né? É, mas aí vai ser desperta a mesma verdade em todos os homens. Não é que cada homem vai ter o seu próprio critério de verdade ou, ou vai encontrar uma verdade diferente dentro de si. E, e eu acho que o pessoal mais atento a questões religiosas aí já pode fazer uma ponte entre isso e um pouco da fé cristã também né de você se encontrar e, e toda essa temática é muito importante para para Santo Agostinho né ela é claramente uma herança platônica também né, no sentido de que Platão falava que e o homem pode ter pequenas memórias né, do mundo das ideias do mundo verdadeiro é, então Santo Agostinho vai seguir um pouco Nessa, nessa, nessa toada e, e eu acho que dá para fazer é possível fazer paralelos aí também já com a inserção da fé cristã dentro desse contexto que é o que o Agostinho vai fazer né como costuma se brincar né Agostinho despaganizou Platão e Tomás de Aquino despaganizou Aristóteles né Ambos absorveram aí a filosofia dos dois. E aproveitaram dentro de um contexto já de, de, de pensamento cristão, né, como um todo. E eu acho que é, é impossível não se reportar aqui a, a uma frase de João 8,32, muito citada aí pelo presidente: né? E conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Então, em certo sentido, aqui eu não vou abordar tanto o aspecto biográfico. Mas quando Agostinho escreve contra os acadêmicos, quando Agostinho escreve sobre a felicidade, num certo sentido ele está procurando uma libertação. Ele está procurando uma libertação de tudo que ele já tinha vivido, de tudo que ele já tinha conhecido. Ele está procurando uma libertação do ceticismo. Né? Então, me conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Claro, não uma interpretação aqui puramente filosófica né, do que eu estou dando. Mas é, mas que faz bastante sentido. Né? Então Agostinho estava se libertando do ceticismo e do relativismo que era praticado, empenhado e empunhado pelos tais filósofos acadêmicos. Né? Daí a obra contra os acadêmicos. A gente vai colocar nos links aí também, das descrições por aí afora, eu, vou, eu passei já para o Luciano o link certinho. Existe um livro da editora Paulus que contém é, o, o, o texto tanto do Contros acadêmicos quanto do sobre a felicidade para quem também quiser ler, né? é, os dois estão no mesmo como eram são diálogos e são relativamente curtos é, podem ser compostos aí num livro só então quem tiver interesse em comprar o link vai estar aí na descrição também tá? é, então como eu disse, né, o livro sobre a felicidade é escrito praticamente ao mesmo tempo em que é escrito contra os acadêmicos e, e, e também existe essa temática do enfrentamento do relativismo e do ceticismo. A segunda parte do contra os acadêmicos é a parte que interessa mais aqui para nossa discussão de enfrentamento do relativismo. Então a gente não está fazendo exatamente um histórico do relativismo, embora a gente está e não está. A gente só não está fazendo um histórico completo, né? A gente vai pular aí algumas coisinhas, mas é, a gente está fazendo um semi-histórico, digamos, né? e e dentro dessa dessa nossa ideia de entender o relativismo, mostrar como ele foi enfrentado, explicado, refutado ao longo da história. E o que, que os filó alguns filósofos colocaram no lugar, né? colocaram como alternativa? A gente está passando aí agora pelo Santo Agostinho, onde ele enfrenta os acadêmicos. Né? Então, os acadêmicos não aceitavam que se pudesse saber a verdade ou ter ciência acerca de assuntos filosóficos. Então, uma temática muito comum na história da filosofia é a ideia de que, olha, sobre assuntos filosóficos não dá para se ter certeza. O que, que dá para ter? Aí depende, vai, vai depender do grau aí de si se, se é um cético, se é um relativista. Veja, a gente não pode ter acesso à verdade, a gente não pode ter a ciência de que falava Platão, né? Eu, eu falei já para vocês também, essa série é uma série que o episódio atual depende muito do episódio anterior. Então, ouçam lá o que, que é a ciência para Platão no episódio anterior, a episteme, né? Então, para os, os filósofos acadêmicos. Não é possível conhecer a verdade, não é possível possuir, ter ciência, né? ter um conhecimento aí científico de assuntos filosóficos. Então, para alguns, não é possível nada, para outros, é possível você ter apenas o convencimento. Né? Então, olha, apenas por meio da retórica, da oratória, eu vou te convencer. Você está convencido? Então, beleza, é isso que dá para ter. É, mas é real? Não sei. Mas você está convencido? Beleza, seja feliz. Segue o jogo. Dá para ter uma verossimilhança. Então, o que é a verossimilhança? A verossimilhança é aquilo que não é a verdade, mas está próximo da verdade, né? Então, olha, isso é provável, digamos, né? É muito provável que isso seja verdade, embora eu não possa te dar uma certeza plena. Então, isso é verossímil, né? A verossimil... então, vai ter alguma variação aí, mas os acadêmicos em geral Diziam que não é possível saber a verdade, não é possível ter ciência acerca dos assuntos filosóficos. O que você pode ter? Então, veja: episteme não dá para ter. O que, que dá para ter? Bom, a, a opinião dá para ter. Né? Tanto é que todo mundo pode ter opiniões e pode ter acesso a opiniões. Veja: voltamos a Platão. É, Platão falava lá que a episteme, a ciência, é o último estágio, a última etapa do conhecimento. E é, a doxa, que é a opinião, está lá para trás, né? como o nosso segundo degrau rumo ao conhecimento. Faz parte do processo, mas não é uma forma lá muito elevada de conhecimento. Não é conhecimento propriamente dito. Né? Então, a opinião. Mesmo quando reta, né? mesmo que seja uma opinião sincera ali, né? Tal. ela será sempre verossímil, no máximo. Então, na melhor das hipóteses, na melhor das hipóteses, o que, que a gente vai ter no que diz respeito à opinião? A gente vai ter ela como sendo algo verossímil, ou seja, próximo da verdade, e provável, é muito provável que seja assim. Mas você tem certeza? Não, certeza, não tenho e não dá para ter. Então, alguns acadêmicos trabalhavam com essa ideia. Né? Olha, existe a opinião que, mesmo quando reta, será sempre verossímil e provável, nunca exatamente certa e verdadeira. Tá? A opinião não está no campo do verdadeiro e da ciência. Porque o verdadeiro e a ciência são coisas infalíveis e indubitáveis. Isso certamente é algo que Santo Agostinho concordava. Os, os acadêmicos podem até admitir, olha, não, conceitualmente, o verdadeiro e, e, e o científico, a ciência, eles são uh, infalíveis e indubitáveis, mas nós não temos acesso a isso, a gente não consegue atingir isso, a gente não consegue chegar nisso, então isso não existiria na prática, pode até existir como conceito, mas não existe na prática. Então diz Agostinho, mas somente se pode dizer que uma coisa é conhecida, né, e aqui não há uma citação direta, tá? Eu tô, tô explicando. Né? se pode dizer que uma coisa é conhecida de tal forma que não se tenha dúvida sobre ela. Então, olha só, é aquilo que a gente estava falando, conhecimento, né? acesso à verdade, é aquilo que vai te oferecer algo que é indubitável. Ou seja, que é, que é aquilo que os céticos, os céticos são os que duvidam, duvidam de tudo. O indubitável é o que supostamente não pode ser alvo de ceticismo. Porque é, é claro, é evidente, é, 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 é nítido. Né? E aí, e quando que isso acontece? Quando se conhece. Quando é que a gente tem acesso a algo que não está submetido a nenhuma dúvida, que é indubitável? Quando se conhece a essência. Então, mais uma vez, Santo Agostinho, é que isso aqui é uma clara referência a Platão. Né? Então, para Platão, nós temos episteme quando nós conhecemos as ideias que são a essência das coisas. Tá? As ideias são as essências das coisas, não não as coisas que nós temos acesso no campo da experiência, no mundo da experiência, mas aquilo que nós conhecemos por meio da como é que a gente conhece a essência de algo, apenas por meio da inteligência. Tá? E é aí, né, no campo da inteligência e no campo da essência que vai estar o conhecimento indubitável. Né? Pois ciência consiste em conhecer com a inteligência, como já dizia Platão, e a essência das coisas. Então, Agostinho é, sim, um platonista. Aquilo que é no seu ser e que não pode não ser. Né? Então, é, é, a essência das coisas é isso, né, gente? Que que, Para quem te, eventualmente tiver dificuldade em entender a ideia de essência, o, o que, que é? Né? Então, é, eu ia, vou pegar o exemplo do ser humano e depois eu vou pegar um, um outro exemplo. Né? se você for então uma pessoa uma pessoa que eventualmente perca um braço ela não perde a sua essência você não deixa de ser humano por perder um braço agora se você na, na verdade no caso do ser humano é apenas a morte né? apenas a morte te remove a humanidade do, de um ser humano, né? Mas a, a essência humana, por exemplo, a gente pode entender dessa maneira. Ela não está num braço, não está numa unha, né? Quando você corta a unha, você está perdendo sua essência. Quando você corta o cabelo, você não está perdendo sua essência. Então, a essência é aquilo que é definidor, aquilo que é a respeito de algo e que não pode deixar de ser. Porque se deixar de ser, deixa, deixa, de, de, perde a essência, né? Então, vamos pegar um exemplo mais simples agora. Você pega uma cadeira. Se você remover todas as pernas, lá, todas as, as, as partes que sustentam uma cadeira, você corta lá os quatro, aquilo deixa de ser uma cadeira. Então faz parte da essência da cadeira ter aquele sustento. Pode ser até três, ou pode ser quatro, mas que tenha alguma que a sustente é a essência. Senão vira, vira outra coisa, vira um banco, vira um assento, mas não é uma cadeira. Então a essência tem a ver com isso. E a essência das coisas... Só é conhecida por meio da inteligência, e a essência de algo é aquilo que, se esse algo perder, ele deixa de ser o que ele é. Tá? Então, Agostinho está muito preocupado também, como bom platônico, com a questão das essências. Por isso, né, a preocupação de Agostinho esbarra na possibilidade de compreensão da verdade que não era aceita pelos acadêmicos, porque os acadêmicos negam a possibilidade de conhecer a essência das coisas eles negam a própria possibilidade do conhecimento. Né? Na melhor das hipóteses, o que você vai ter é uma opiniãozinha. Né? Talvez, aí, dependendo do assunto, etc. Você pode ter uma opinião, você pode ter alguém que te convença muito bem das coisas. Mas conhecimento, acesso à essência das coisas, isso é impossível. Logo, não há conhecimento, não há verdade. Né? Então é por isso que Santo Agostinho esbarra na possibilidade de compreensão da verdade que não era aceita pelos acadêmicos, com o qual é, se negaria o poder de ter ciência desta, ou seja, o poder de conhecer com a inteligência o ser da verdade. Né? Aquilo que eu estava explicando anteriormente. Essa postura acadêmica que se fecha à ciência também se fecha à reta opinião, e incluso à opinião, já que se apoia apoia em que tudo é incerto de onde o sábio não pode dar o seu assentimento a nenhuma coisa, porque necessariamente erra e isto é impróprio do sábio. Então, aqui nesse trecho, é, é, o que está que querendo ser dito aqui? Está querendo ser dito que alguns acadêmicos, né, eu acabei de falar anteriormente, para alguns acadêmicos aceitarão a opinião, mas veja, o acadêmico mais coerente é o acadêmico que não aceita nem a opinião. Você pode aceitar a opinião por mera conveniência. Olha, eu vou aceitar esta opinião porque ela é do meu superior, eu vou aceitar essa, essa opinião porque ela me é economicamente conveniente. Mas, na verdade, se o que você tem aí é só opinião e as opiniões concorrem entre si, né? as, as opiniões elas podem ser contraditórias. Então, na verdade, opinião e nada é quase a mesma coisa porque opinião cada um tem a sua e cedo ou tarde essas opiniões entram em contradição a gente volta naquele meu exemplo inicial lá do começo dos episódios da série do, do sabor do suco né se tudo pudesse ser reduzido a uma questão de qual é o seu sabor de suco preferido uh, então realmente não tem verdade e realmente é melhor a gente ficar é só com, com esse nível de opinião mais rasteiro né você vai para casa feliz com a sua opinião sobre o seu suco favorito eu vou para casa com a minha opinião feliz sobre, sobre a, o meu suco favorito e acabou e tudo tá, tá resumido e simplificado até aí agora você falar em sabedoria em cima disso em cima dessa variedade em cima da opinião que vai ser variável e contraditória é muito, é muito complicado então, ou seja, o, o acadêmico coerente é o acadêmico que vai falar olha, não, não tem conhecimento nenhum, não importa opiniões, não importa verosimilhança, até porque para você falar de verossimilhança existem graus aí de, de aceitação desse dessa, dessa da verdade da possibilidade da verdade. O acadêmico que fala em alguma verosimilhança ele está num, num, num grupo e que não é muito coerente porque para você falar em você só consegue falar em proximidade da verdade se houver verdade se não há verdade não tem como estar próximo ou longe da verdade né? isso é uma coisa contraditória mas isso existia essa, essa disputa ela existia entre os próprios acadêmicos e isso é abordado pelo próprio Agostinho no livro tá no, no contos acadêmicos ele fala sobre mudanças aí e, e, e pequenas variantes dentro das, das concepções tidas aí como acadêmicas né então, por exemplo, Arcesil, Arcesilau, que era um acadêmico, Arcesilau e os acadêmicos diziam, respondendo a Zenão, o filósofo estoico, que uh, as coisas, né? Uh, então, assim, a gente pode confiar nas nossas percepções. Uh, que fundamentam as opiniões. Então, as opiniões elas são fundamentadas nas percepções, né? Eu percebo um determinado sabor de suco e eu acho que aquele sabor de suco é o melhor que existe. Então, a minha percepção me faz formular uma opinião. E, e onde que gente, isso era dito pelos Zenão? O que que os acadêmicos diziam sobre isso? Né? Os acadêmicos diziam que não existia coisa mais desprezível que a opinião. Então, a corrente desse acadêmico chamado Arcisdeal que vai ser enfrentado é, Santo Agostinho vai enfrentá-lo na sua obra. Era de que a opinião era furada. Né? Olha, sim, opinião existe, tá? as pessoas têm, mas daí você não tira grande coisa. Tá? E, então, é, e eles deduziam que não se podia perceber nada e que a opinião era torpíssima. O sábio deve, deveria abster-se de aprovar algo. E vejam, o radicalismo dessa posição levava a problema, Então, olha só. O sábio devia, deve abster-se de aprovar algo se você chegou nesse ponto de radicalidade talvez seja o caso de que o sábio ele não deveria dizer nada o sábio deveria acabar aí é, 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 praticando um imobilismo é, a, a não expressão verbal né para que, que você vai falar como é que você vai falar algo se tudo é incerto se tudo é Menos que opinião, então para que, que eu vou falar? Tipo, o céu é azul? Como assim o céu é azul? Pode ser que seja, pode ser que não seja, pode ser que para mim seja azul, pode ser que para o outro seja verde. E tudo isso tem o mesmo estatuto de conhecimento. Todas essas afirmações elas têm, elas têm o mesmo nível, o mesmo grau de verdade. O céu é azul, o céu é verde, para mim é verde, para mim é azul, para você é rosa, para outro, não é de cor nenhuma, para outro é de todas as cores o tempo todo. Se tudo isso tem o mesmo estatuto de verdade, eu que percebi isso, né? então, olha, eu notei que tudo que existe é isso. São essas opiniões variadas e a gente não pode ter acesso a nada acima disso. Então, eu devo me calar, né? porque eu sei que a minha versão não vai ser melhor do que nenhuma outra versão concorrente. Né? Então, o próprio, os próprios acadêmicos enfrentavam isso. É aí que alguns vinham com a verossimilhança. Né? Então, como é que a gente sai disso para... Eu não posso afirmar que o céu é azul. Mas a maioria das pessoas percebe o céu como sendo azul. Então, talvez dizer que o céu seja azul não seja necessariamente verdade, mas seja verossímil, né, seja próximo da verdade. É, então, existia dentro dos próprios acadêmicos este conflito, né, essa, essa, essa ideia. Então, o, o, os acadêmicos diziam né, que não há ciência e que a opinião não é confiável, né? Então o que, que sobra? Só resta o convencimento eloquente pela retórica e pela dialética e algum elemento de probabilidade e verossimilhança. Então para não cair no imobilismo total, né? Para não cair no, olha, sejamos aqui imóveis, mudos, porque nada é possível, né? Veja, aí a gente já começa a flertar com o nilismo. Que eu falei lá atrás, né? nada é possível, milismo é o nadismo. Né? Não, nada existe, nada tem sentido, nada é certo, nada é errado, e por aí. Para fugir um pouco disso, então, tinha aí pequenas concessões. Por exemplo, o, o que, que sobra então? Sobra o convencimento eloquente pelo uso da retórica e da dialética. Então, de certa forma, os acadêmicos eles subvertem a, a, o método socrático e fazem o método socrático andar em seu favor. Né? O mesmo método que Sócrates usou para desafiar os sofistas. Né? Então os acadêmicos eles são a versão dos sofistas é, para Agostinho. Né? O que os sofistas foram para Sócrates, os acadêmicos são para Agostinho. Alguém falava olha, não tem verdade, ou não sei se tem verdade, talvez tenha verdade, mas nós não podemos acessá-la. O que, que sobra depois que a gente conclui isso? Sobra o convencimento pela retórica e pela dialética. Então, os acadêmicos eles subvertem o método socrático, a dialética, em seu favor. Né? E eles vão falar: olha, então sobra convencimento, sobra e um pouquinho de probabilidade e verossimilhança. Só para a gente não, não ficar mudo, digamos, né? para não cair no imobilismo, a gente uh, admite um certo grau de probabilidade de verossimilhança. Então, é contra esse tipo de filosofia, se é que isso é uma filosofia, é contra esse tipo de, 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 de pensamento que Santo Agostinho está remando por razões óbvias, como a gente disse lá no começo. Né? Se tudo isso for... Se, se, se os acadêmicos tivessem razão, ou tiverem razão, é, então a religião é uma mentira, ou talvez não seja, mas a gente não consegue saber. E aí, meu amigo, não tem a menor chance de você falar de pecado, falar de salvação, não dá para falar de nada disso num, num caldo conceitual como o caldo conceitual relativista cético dos acadêmicos. Né? Por razões aí, acredito que evidentes. Então é contra tudo isso né? é contra todas essas coisas, é contra isso que Agostinho está descendo a porrada. Então, como que a coisa vai, vai funcionar? E aqui, eu, aqui a gente se encaminha para o encerramento e eu me encaminho para a ponte com o, o próximo episódio. Então, o que, que acontece? Não se pode conhecer Deus e tampouco a alma se não há critério pelo qual se possa conhecer algo, ter certeza de alguma evidência como verdadeira de tal forma que o debate se concentra principalmente sobre a necessidade da verdade para o conhecimento e consequentemente para a própria vida. Então, o que, eu, ou seja, no próximo episódio eu vou falar a réplica de Agostinho, o que, que o Agostinho põe no lugar, né? Então dessa, desse palavrório acadêmico, o que que Agostinho põe no lugar? Né? Qual que é a resposta? Qual que é a réplica dele? A, a, a tudo isso. Né? Então a gente precisa ter verdade, porque a gente precisa ter conhecimento, a gente precisa chegar a algum critério de verdade. E isso é importante em todos os sentidos, o que torna essa questão uma questão vital. Né? Então, para Agostinho, a questão do ter ou não ter verdade, ter ou não ter conhecimento, superar ou não superar o ceticismo, ela é uma questão vital e não um mero joguinho retórico. Né? para sofistas, para acadêmicos, ah, não, seja feliz, aí, você está convencido disso, meu amigo? Está convencido? Está convencido? Ótimo, tudo bem, seja feliz, melhor ainda. Não está convencido? Pô, paciência, é, é por aí mesmo, é a vida. Santo Agostinho não admite isso, tá? então ele não admite que você possa fazer aí é, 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 é. E ele, ele chega a falar nesses termos mesmo. De, se não, isso é uma brincadeira, né? isso é tratar o negócio como um joguinho. É um joguinho. Ó, te convenci? Agora não, agora sim. Isso é um joguinho é, do qual Santo Agostinho não está disposto a participar. Tá? E aí a gente vai ver com mais detalhe então a, a réplica completa de, de Agostinho a essa, essa discussão. Então, essa essa é a. É isso que ele vai fazer. Esse é o contexto. Esses eram os acadêmicos. E semana que vem a gente vê, portanto, o, a resposta total e completa de Santo Agostinho, aí, o doutor da igreja. Então, por hoje, é isso. Né? É o seguinte, acompanhe o Oliver Talk nas redes sociais. Estamos no Facebook e Instagram. Buscando sempre por Oliver Talk. Esse foi... o um podcast, uma continuação da série História da Verdade contra o Relativismo, onde nós falamos um pouco da concepção de São Legostinho sobre o nosso problema, particularmente na obra contra os acadêmicos. Não deixem de me acompanhar nas redes sociais. Basta procurar por André As Barreto no Facebook e no Twitter. Muito obrigado e até a próxima! Oliver Talk. Este é o fim do seu podcast. Muito obrigado.